Salve, salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sou o Rodrigo Eduardo e o meu Instagram tá aqui na tela. Vocês devem estar estranhando, o Arthur tá afastado por causa do trabalho. Então hoje quem faz vídeo comigo são eles. E aí, beleza galera? Mais um vídeo topzão, Flávio? O vídeo promete. E além do Flávio, que o Instagram dele também tá aqui na tela, ele, Léo. Boa noite galera, tudo bem? A noite é mais pesada, é tenso. Hoje a gente vai fazer um vídeo aqui pesada, sem speedbox, sem K2. Sem material sem nenhum. Sem material galera. Nenhum. O vídeo hoje vai ser trash mesmo. Está aqui no hospital, voltamos aqui com o Rodrigo, com o Flávio. O Arthur está ausente, mas nós vamos fazer o vídeo aí por ele, por vocês e por nós. Partiu, Lenda Sinistra? Vambora, galera. Por nós. Boa noite. Boa noite. Gente, caminhada aqui é complicada, tá? A gente está numa subida. Uma ladeira grandona. Boa noite. Boa noite. Estamos só fazendo um vídeo, valeu? Nossa, cara, já tô vendo os bagulhos. Chegando aqui no topo, galera. Falando... Ó, pra vocês verem que não é brincadeira, tem uma coisa lá pichada, ó. Seja bem-vindo. Aqui, ó, escuridão total. Ó. Deixa eu dar um take aqui pra rapaziada ver onde é que a gente tá, ó. Tá vendo? Tenso. Eu tô sentindo gente atrás de mim, do meu lado. Começou a me dar uma dor de cabeça agora, né? Também, pra mim também, cara. Tá vendo se eu não tinha medo desse lugar, cara? Agora. Aí você já repara, toda vez que a gente chega, os cachorros já começam a se manifestar. Oba! Boa noite. Tem alguém aí? Nós somos do YouTube, tá? Nossa, minha cabeça, cara. Bom, galera, a gente entra com cautela nos lugares, tá? Escutou o barulho? Escutei. Eu também vi. Ó. É. Vamos avançar, galera? Bora, bora. A gente tá gritando com todo o respeito, a gente vai entrar, mano. Com licença, hein? Tá fazendo barulho lá dentro. Fala no meu amigo. Tem alguém aí? Calma aí. Tá fazendo barulho lá dentro. Tô ouvindo. Opa! Com licença. Tô fazendo só o bicho, tá? Tá fazendo barulho aqui, mano. Cara, isso aqui é bizarro. Bom, galera, a gente tá num hospital abandonado. Entendeu? Cara, aqui a sensação é péssima. Não se afasta não, galera. Todo mundo junto, hein? Ih, nossa senhora, eu vi um cara passar ali agora. Que susto, cara. O cara fez assim, ó. Então, foi aqui que assoviou pra mim. Aonde, Léo? Aqui? Caralho, mano, eu vi a sombra do maluco passar aqui, mano. Galera, ligaram 360 graus, tá? No dia que eu vi, não tinha isso aqui, não, que eu não vi. Gente, a câmera tá até desfocando. Aqui a câmera buga muito. Muito. Oi, boa noite. Tem uma sensação que tem alguém me seguindo, cara. Pô, nem fala. Que tenso. E uma respiração. Também ouvi. Ouviu? Também ouvi. Foi! Que susto, cara. Eu vi um vulto passar aqui agora, mano. Tô te falando, ele saiu daqui, não foi? Saiu daqui, ó. Tô te falando. E a câmera toda bugada. Aqui a câmera buga muito. Isso, mano. Que loucura, cara. Galera, isso aqui é assustador. Ó. Ó. Vamos ficar muito tempo aqui, não. Ó. Ó. Tô escutando alguém respirar em cima da gente, cara. Eu também tô. Tu ouviu, cara? Ouvi. Aí. Cuidado, tá, galera? O chão aí, tá? Vocês querem subir esse escada aqui? Você acha que é seguro? Não, nada é seguro, cara. Nada é seguro. É isso, cara. Vamos fazer essa parte aqui de baixo, mano. Outro dia a gente faz a parte de cima. Isso aí. Vamos explorar aqui embaixo primeiro, porque aqui embaixo já é sinistro, irmão. Esse mato aí. Ih, já parou. Caiu.
agachado, tá vendo, Rodrigo? O quê? O cara agachado ali, cara. Peraí, peraí. Oba, boa noite. Tem um cara agachado ali, cara. Você oi, boa noite. Tipo, eu vim gravar aqui de novo. Pô, tô vendo um agachado ali, mas eu tô menino. Que loucura, cara. A gente só tá gravando um vídeo pro YouTube, tá? Dá uma. Deixa eu dar um take aqui. Ó, galera, incômodo. Que é tenso. Onde eu vou, mano? Nem eu, que é grande. Flávio? Junto, Flávio? Junto. Junto. Olha, é muito, muito compartimento. Muito, né? O cara continua agachado ali, mano. Tem alguma presença aqui? Ele tá agachado aí. E quer se manifestar? Faz barulho, derruba alguma coisa? Cara, tem mosquito demais aqui dentro. Tem. Ai. Flávio, dá uma olhada sempre na retaguarda. Olha as portas. Opa! Opa! Eu vi alguém passar aqui. Viu? Vi. Oi, dá licença, boa noite. Boa noite. Nossa, que loucura, cara. Eu vi alguém passar pra cá, ó. A gente tem que ser muito doido de uma cabeça, cara. Aqui ainda tá os frascos ainda de... É de remédio, ó. Tá um tempo de... Vixe, negócio de soro. De furo, é. Você é maluco. É, ó. Nossa, cara, que loucura. Cara, que é muito bizarro. Cara. Opa! Aí, galera, a gente... Aqui tá o Léo, tá o Flávio, tá? A gente foi até lá na frente, a gente avançou. Oi, opa! Tu viu? Calma. Não é carro não, tu viu? É assim. Ó. Ó. Viu? Tô falando que tem alguém agachado ali. Meu Deus do céu, agora eu tô todo arrepiado, mano. Olha a câmera toda desfocada, galera. Olha isso. Cara, não tem coragem de... Não, cara, a gente... Tô me sentindo muito acuado ali, cara. Por isso que eu pedi pra gente voltar. Mas o que foi, cara? O que houve? Eu senti. Calma, Flávio. Não corre assim não, Flávio. Calma, cara. Tomei um susto, cara. Nossa. Não, tudo bem, mas calma. Isso tu mata a gente do coração. Vocês vão querer avançar de novo, galera? Cheio de coisa, mano. Tem certeza? Pô, ali eu tô achando muito bizarro. Opa, vi. Vulto grandão, filho. Grandão, mano. Tem alguém aí? Ô! Tô te falando. Aqui, galera. Barulho aqui. Ó. Ouviu? Ouviu? A gota? Que bizarro, cara. Aqui tem um sofá aqui, galera. Cara, isso aqui é muito grande, cara. Tô te falando que você não tem fim, não, cara. Ó. Oh. Você se perde aqui de bobeira, cara. Nossa, aqui é muito grande, cara. É muito tenso, mano. Muito, muito. Epa! Ali, vai ali. Tem alguém andando. Oi, boa noite. Está gravando vídeo aqui pro YouTube, tá? Aí, ali, aqui, ó. Que bizarro, cara. Uma tarde grande, ó. Eu não tô me sentindo bem não, hein, galera. Vamos voltar pra lá, cara? Caraca, minha dor de cabeça. Bora, vamos voltar pra lá. Todo mundo junto aí. Tá todo mundo aqui. Aqui não, tá me incomodando aqui, cara. Vamos lá, calma. Vem pra cá, cara. Não fica aí, não. Escutei um grito de mulher. Ixi, caralho. Galera, isso aqui é... Esse foi de mulher, perigoso. Bizarro demais. Escutou, não, mano. Eu gosto de... Eu escutei um suspiro. Eita, senti, Léo. Sentiu? Senti. Ó o vento gelado, viu? Só tem um problema, galera, não tá ventando. Olha aqui, tá ventando aqui. Tá gelado, mas não tá ventando. Olha, tá aqui. Tá muito gelado, cara. Aqui, mano. Nossa, que loucura. Isso aqui é bizarro demais, cara. Isso aqui é bizarro demais. Gente, ó, tem um segundo andar aqui. Mas a gente tem que vir com a equipe completa aqui, com material. A gente vai se perder, a gente não vai conseguir voltar. Exatamente. A gente tá muito vulnerável aqui.
Opa! Boa noite! Ouvi uma tosse, ouvi uma tosse. Também ouvi a tosse, por isso que eu falei. Ó. Cara, é bizarro, cara. Toda hora eu ouço essa gotinha cair, cara. Toda sala, toda hora eu... Tá se sentindo bem, meu Deus? Não. Segura aí, Flávio. Tô me sentindo bem, não. Nossa, cara. Peraí. Sentindo bem, não. Vira a câmera aí. Vem cá. Tá bem aí, cara? Não. Calma aí, calma aí. Tá bem aí, Rodrigo? Não. Acho que eu medi o do Rodrigo, ó. Pô, o Rodrigo pode ter essas coisas. Vem, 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 vem,